Olá, galera, vamos de moedas grátis. Isso mesmo, galera. Temos moedas grátis essa semana. E quem não gosta de moedas, né? Principalmente quando é grátis. Primeiro 50 moedas, galera, você vai receber aqui no bônus de login regular, tá? Aqui no quinto dia você recebe ali 50 moedas, beleza? E você ainda tem, galera, até o dia 21 de abril para pegar mais 100 moedas aqui da promoção Eid al-Fitr, que é do Ramadão, né? Que a Konami tá comemorando. Só aí, galera, 150 moedas só fazendo login na faixa sem nenhum esforço, beleza? E agora a gente vai para as conquistas, galera, beleza? Missões. Você vem aqui no Brasileirão e tem muita gente que tá deixando passar isso aqui, cara, tá vacilando. É o seguinte, galera, a pessoa chega aqui, ah não, só vai dar um empresário ali de jogador grátis do Brasileirão. Mas se você clicar aqui, galera, e você vem aqui, olha aí, ó. Depois dos empresários, galera, você tem 50 moedas ali para resgatar e é muito simples, galera. É só você marcar gols aqui e vencer os jogos no evento de turnê, beleza, galera? Evento esse aqui que tem a temática do Brasileirão, a capa aí do Brasileirão. E aí, galera, você consegue zerar e aí você rapidamente vai recolher suas moedas ali e só nisso se soma 200 moedas, beleza, galera? Muito simples, sem dificuldade, bota no modo iniciante, rapidão você consegue zerar e pegar já as suas 50 moedinhas, beleza? E agora vamos aqui pro terror, né, galera? Pro online. Temos aqui, como vocês podem ver, galera, no English Clubs, tá? Chegou aí nesse domingo, beleza? O English Clubs, 50 moedinhas aqui, galera. Mais 50 moedinhas na faixa. Só aí, galera, já vai 250 moedas. 150 no login, 50 nos objetivos, mais 50 aqui nesse evento, 250, galera. E aí você vem aqui no evento da JLeague, mais 50 moedas, galera. Aí totalizando 300 moedas sem fazer tanto esforço, porque é no primeiro desafio você já consegue, galera. Agora eu quero ver se esse do Brasileirão também tá dando moedas. Vamos ver, tá, galera. 350 moedas, cara, na faixa, tranquilão. Dá para você dar 3 giros no, na box de POTW, ou se você não gostou desse POTW, dá para você guardar e juntar aí, né, para você girar num próximo empresário. Enfim, galera, na faixa sem fazer nenhum esforço, cara. Porque esses eventos aqui, galera, no primeiro desafio, você já pega as moedas. Então, você pegou ali as moedinhas, já era, meu amigo. Sai do evento, se você quiser continuar para pegar lá os programas de treino de habilidade, você continua. Mas se você não quiser, você não precisa. Eu vou escolher o Santos aqui, só para exemplificar, beleza? E aí, jogadores aí do Santos, porque é o clube que tem ali bastante jogadores licenciados. E aí pronto, galera. Zerou o evento, primeiro desafio, recolheu suas moedinhas, cai fora e já era. Beleza, galera? Esse foi o vídeo, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu e fui!